Ó, pessoal, essa lagartinha aqui, ó, ela não queima igual a taturana, mas quando encosta na pele, coça demais e sai bolha na pele. Mesmo assim, é bom evitar o contato com esse bicho. Aqui, ó, é um buraco de tatu, ó. E pelo jeito que tá aqui, ó, faz pouco tempo que ele andou cavando aqui. Poxa, que pena. A lagoa secou e eu vim aqui já preparado para pescar. Não tem mais peixe aqui. Provavelmente não tem mais peixe, tá tudo seco. Pessoal, antigamente os homens primitivos usavam ossos para fazer pontos de flechas, ferramentas para caça e sempre obteve grandes resultados. Excelente lugar para armar acampamento. Alguém andou acampando aqui, ó.
Tem um vestígio de fogueira aqui, ó. Tem um aqui e tem outro aqui, ó. E aí lixo também. Duas mesas de plástico. Tem uma lona aqui, ó, velha. Tudo rasgado, não dá pra aproveitar pra mais nada. Provavelmente deve ser algum pescador que veio passar a noite aqui, acampar e aproveitar para pescar. Vou mais adiante para ver o que tem mais lá na frente. Que esse local aqui, pessoal, eu não conhecia. Será que essa madeira aqui vai aguentar o meu peso? Achei mais duas tocas de tatu aqui, ó. Vou voltar aqui, daqui não dá para seguir mais em frente. De capivara, ó. E pelo jeito tá fresco porque tá úmido ainda. Foi feito mais ou menos uma hora atrás. Pessoal, só na vinda para cá já achei acho que uns 6 pés de limão, ó. E já coloquei um monte aqui na mochila para me levar. E esses limões são um dos melhores. Olha, olha, macaco. Tô vendo um macaco, pessoal. Pessoal, vou ficando por aqui. Se você não é inscrito, se inscreva no canal
E não esqueça de deixar aquele like, ok, pessoal? Um abraço.